levemente o sabor. Deixa eu passar aqui as porções para minha amiga lá em casa. São 300 gramas de filé de linguado, 4 tomates vermelhos e firmes, picadinhos, está pondo ali, 3 dentes de alho picado, 2 colheres de sopa de cebola picada, páprica picante, curry, que você está misturado aonde? Vai aqui. Vai, esse, ah, vai nesse pozinho aqui. Eu faço essa mistura aqui, ó. Eu tenho pote em casa com essa mistura, eu chamo de pó mágico. O que é? Eu só não põe no café da manhã. O que você põe dentro? Ele vai com orégano, salsinha desidratada, curry, páprica, tomilho, todas essas coisas, ervinhas que vendem na feira. Que dá aroma. Que dá aroma, então eu faço a mistura. Você mistura tudo aqui? Mistura tudo aqui. Ah, entendi. E aí só não põe no café, parece que pega bem. Fica um cheirinho bom, né? Fica aromático. Uma delícia. É, no café não deve ficar no muito café bom. Não fica... No uísque vai, né? Aí dei uma passadinha isso. Ali. E agora tomate. O Fábio vai colocar isso em cima do nosso... O Fabinho agora é que faz... Lá em casa como é? A gente divide. É? Eles colocaram um banco para mim na cozinha, fico sentado, dirigindo. É, agora faz isso, olha aqui. É? Direção de produção, é direção isso? Direção de produção. Ele fica só lá, ó. Agora sim, tira para lá. E o gelo aqui? Já, isso não pode faltar. Ai, Sgarbi. Talvez possa mais um pouquinho de tomate. Mais um pouquinho de tomate. Bonito isso, hein? Que lindo esse prato. Agora nós vamos dar um banho nele, Fábio. Vamos dar um banho nele do que agora? De poeirinha. Poeira. Nosso tomate ali. Tá, um banho de poeira que você pode preparar aí na sua casa. Olha, pode pôr tomilho, curry, salsinha, páprica, orégano, picante. Páprica, pimenta do reino. Quer dizer, posso pôr orégano. Do orégano. Por isso que eu te falei que eu gosto de cozinhar italiano. Eu ponho orégano em muitos pratos, né? Sim. Esse pauzinho mágico eu ponho em todos eles. Você começou a cozinhar como, o Edgar? Eu acho que foi por causa da minha mãe, viu? Agora eu vou pensar isso aqui. Por isso. Você vai fazer uma sacolinha. Isso que você chama de catoque, entendeu? É. O alumínio não pode ficar lá ali. Ele tem que deixar uma área vazia. E conforme ele for assando, ele vai criando um vapor. Vai sair o tomate. Que vai ficar lá dentro. Que vai ficar lá dentro. Então vamos fazer aqui, ó, um cartucho. Ah, um cartucho. Você faz um embrulho, mas sem tocar no peixe. Não pode tocar, tem que ficar... Altinho. Altinho. Longe do peixe. Isso. Fechou os dois lados. Fechou os dois lados. Pra não escapar. Você põe aqui. Toma mais um uísque. Com vários. E vai pro forno. Vai pro forno assim. Eu posso deixar também isso preparado de cedinho. Cedinho, claro. Você levantou de manhã sem o uísque ainda. Vai lá. A rapidez que foi feito isso aqui, né? Preparou, deixa lá. Deixa lá. Aí na hora eu levo pro forno. Leva pro forno. Fica quanto tempo? Meia hora. 40 minutos. O peixe é muito rápido de cozinhar, né? É. Muito rápido. Dá mais um linguado. E não dá trabalho. Eu acho, inclusive, nós já temos um ali. Eu acho, inclusive, que é um prato muito charmoso para você servir. Fica se você vai à mesa com esse cartucho. Ah, você serve assim. Deixa eu ver. Esse aqui é o limbado que nós tiramos a carne direito. Ficou assim. Ó, bota aí para o Fabinho pôr. Tá quentinho. Isso serve, às vezes, serve assim mesmo, se quiser. É só fazer um charme com as tuas amigas. Maior sucesso, maior segredo, né? Maior segredo. Aí chega na hora, olha como sai o vapor que tava ali no nosso forno. Abriu. Tem uma vantagem também. Não suja a travessa. Bom, agora eu vou servir ali. Não vou ter que... Mas não suja a travessa, deixa eu mostrar aqui. Ah, quer mostrar aí? Minha amiga aqui, ó, como ele tá bonito. Aí ele encolhe também, olha como fica o tomate. Ah, o tomate fica inteiro, é tomate fresco, você tem que usar tomate fresco e não deixar passar muito aqui. Ai, só para ele pegar um saborzinho. Posso ganhar um prato ali? Pode. Experimentar? Ó, ó. Tô aqui que tô babando, ó. Vamos lá. Agora você me serve. Olha que bonito, gente. Tá desmanchando o linguado. Presta bem atenção. E você serve normalmente com o quê? Com arroz, né? Um pô de arroz. Pô de arroz. E pronto. Será que ele botar seu arrozinho também? Um pô de arroz aqui pra ficar bonito meu prato. Pronto. Ai, com a fome que eu tô, hein? Ó, depois vocês dizem que eu como. Olha que tristeza. Vocês ficam reclamando que eu como aqui, que eu vou engordar. Vocês não sabem quem come aqui. Não faz ideia. Ó, vamos lá, hein? A gente cozinha com pouco sal, né? Agora... Tá.
Aí, que faz bem também, né? Faz comer bem, um pouco sal. Vamos lá comigo? Chama meu cachorro aí pra mim, pode chamar.